resultado final, espero que tenham gostado do vídeo e gostem do resultado final, claro. Hoje decidi fazer uma maquilhagem um bocadinho mais colorida, porque eu tendo a fazer coisas muito simples e muito neutras, que é o que eu uso no dia-a-dia, mas hoje decidi fazer assim uma coisa mais pinky. Digam-me nos comentários qual é a vossa cor preferida para usar nos olhos, portanto, quando querem fazer uma maquilhagem colorida, que cor é que vocês optam? Eu escolhi este tom assim, sei lá, burgundy, nem sei bem que, berry, nem sei bem que nome lhe dar, mas digam qual é a cor que vocês escolhem normalmente. Eu adoraria arranjar uma sombra com aquele tom tipo meio alaranjado, meio cobre, meio alaranjado, acho que fica super giro. Espero que tenham gostado, já sabem, se gostaram, não se esqueçam de pôr um gosto no vídeo, subscrevam ao canal. E se por acaso isto não é bem a vossa praia, ou a vossa onda, ou o que lhe queiram chamar, se gostam de coisas mais neutras, eu vou deixar alguns links por baixo e aqui a aparecer de coisas um bocadinho mais neutras que eu tenho feito aqui no canal e que vos possam interessar se calhar um bocadinho mais. E pronto, por hoje é tudo, espero que tenham gostado deste vídeo e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!